Onde a gente tá, escuridão, olha. Olha, não dá pra ver nada. E Tá na fogueira. mata. A fogueira está queimando em homenagem a São João. Esse aqui é cearense, amor. É daí do Ceará ele. Ei, mora na coisa Calcaia. linda. Ei, mineiro. Ele tá pior do que eu, ele chegou aqui. O que é que tá achando aí, mineiro, da fogueira? Fogueira em Minas Gerais não existe igual essa não, pô. Dá pra fazer um fogo desse, tá no fogão de lenha. É. Aqui é a vida nas estradas, viu? É, rapaz, falta um pedaço de carne mesmo, viu? É. Não, aí que o que é que eu fazia aí? Se eu tivesse Chama. carne, papel alumínio eu ia salgar, então eu ia deixar ela aqui, ó. Só aqui, ó. Pois é, mano. Aí depois a gente tem que comer, você ia ver o que é uma carne. Deixar ela só na temperatura. Faço isso na casa do meu sogro, ele fica doidinho. Quando eu fui a primeira vez, todo mundo achou esse porra aí, isso vai prestar não. Que é a vida nas estradas, galera. Aí, ó. Pra você ver aí Mas se que... você põe ela de longe... Pra nós não tem jogada no tempo ruim chão, não, viu? Assa, não assa? Não importa a distância, Se você as tiver um dificuldades. bom, pô, se você pegar em De todo qualquer jeito a aqui, gente ó, vive, é viu? assim, você vai colocar a mão, ó. É a vida nas Aqui, estradas aí. Aqui eu já enfiava os espetos. Aí deixava, pô. Aí ela fica bem suculenta.